So ill. Danny. Você tá bem? Meu Deus. Esse sangue é seu? Ela tá escondida. Aqui nesse aquário. Tá bom. Vem. Vamos limpar essa sujeira. Ergue o braço. Fiz ela falar. Ei. Tá tudo bem. Não quero te perder. Que bom. Coisa ficou para trás. Qual é? Tem que ter alguma coisa. Ah. Por que vocês foram embora? Disseram que mesmo que a gente achasse ela, ou por milagre achasse outra pessoa imune,
Não faria diferença. A única pessoa que poderia desenvolver uma vacina morreu. Por milagre, achasse outra pessoa imune, não ia fazer diferença. Milagre, achasse outra pessoa imune, não ia fazer diferença. A única pessoa... Ali! Você ficou maluca? Que ideia foi essa de fugir no meio da noite? Fala comigo. Você não pode me deixar só um bilhete, pô. Me fala. O que aconteceu aqui? Se você mentir pra mim de novo, eu vou embora. Você nunca mais vai me ver. Mas se me falar a verdade, eu volto pra Jackson. Pode ser o que for. Joel. Fazer uma vacina. Teria te matado. Eu não deixei. Meu Deus. Encosta em mim! Eu vou voltar. E a gente acabou. Gina, Jesse, quanto mais guerra, melhor. Ei, olha, Joel, é o seu favorito. Gina, Jesse. Onde estão aqueles dois?
teve uma noite ruim. Nem água ela tá conseguindo reter. Devia ter me acordado. Ela tá grávida? Entendi por que veio pra cá. Mas temos que levar ela de volta. Ela precisa de cuidados e não vai conseguir. É, eu sei. Eu sei. Mas não posso deixar o Tommy pra trás. Por culpa minha, ele tá aqui. Você podia levá-la de volta. Ela não vai querer ir sem você. Foda-se. Vamos buscar o Tommy. Esse é o aquário que a menina falou. Tommy ainda não achou a Abby. Enquanto isso, a gente se posiciona ali em cima. E você vai deixar a Dina sozinha? Ela que mandou. Beleza. Vamos avisar que a gente tá indo. Eu te encontro daqui a pouco. Falou. Oi. Ei, gata. Eu vou te pedir para trancar a porta. Tá bom. Vamos nessa. Seu mapa mostrava o aquário na orla. Deve ser por aqui. Legal. Tem como ficar seco nessa cidade? Tá, vai nessa. Tá. Valeu. O que você falou pra Dina? Que a gente espera encontrar o Tommy no aquário. Eu não falei que você sabia. Se é isso que... Não era. Esse aquário é base de lobo? Acho que não. A Nora falou que a Abby se esconde lá. Ela te contou por que fizeram aquilo? Contou. O Joel se desentendeu. Com os vagalumes. Ex-vagalumes, agora. Se desentendeu como? Ele era contrabandista. O desentendimento foi pela mercadoria. Deu mó treta, morreu gente. Acho que queriam dar o troco. Puts. Mudou alguma coisa pra você? Nada. Eu preciso confirmar um negócio. Depois que acharmos o Tommy, podemos voltar pra casa? Podemos. Só vai acabar deixando parte daqueles otários vivos. A Dina tem que voltar pra Jackson. Tá. Perfeito.
Eu vi uma luz por aqui. Emperrada? É. Você não tem medo deles irem atrás da gente em Jackson? Como assim? Poxa, a gente tá matando um monte deles. Na cidade deles. Por causa do que eles fizeram. O pessoal da Abby não foi pra Jackson por causa de uma coisa que o Joel fez? Aqui não é Jackson. E o Joel e o Tommy ajudaram a Abby quando ela foi atacada. Esse povo quer matar todo mundo que vê pela frente. Não atiraram em você assim que te viram? É. Verdade. Há quanto tempo a Diana tá passando mal? Alguns dias. Quando chegamos aqui, ela detonou um bando de lobos. Foi uma coisa impressionante. Sentir com ela é fria. Aí, você me ajuda? Por aqui. Preciso te perguntar. Que ela não me contou da gravidez. Olha, ela com certeza vai te contar quando... Vai ser hoje. Estão reunindo todo o pessoal. Quem te contou isso? Chefão Francisco, a gente vem pra essa área e espera o resto do pessoal. E então, vai com tudo pra cima do cicatriz. Mas da última vez? Não vai ser nem da última vez. Pegue eles! Pegue eles!
Já deu. Esses lobos... Tudo cabeça quente. Eles estão em guerra com uma seita zoada. Os tais de serafins, serafitas ou alguma coisa do tipo. Eu só ouvi falar nos cicatrizes. Você topou com algum? Não. Sorte sua. Do que você estava falando? Antes, sabe a Dina? Que ela vai me contar quando... Quando tudo se resolver aqui. Uma hora vai ficar bem difícil de esconder. Sabe se ela vai ficar com o bebê? Não sei. Olha só essa zona. O aquário. Fica logo ao lado da roda gigante. Tomara que o Tommy tenha descoberto também. Saco. O jeito vai ser mergulhar aí. Thank you.
E agora? Pra onde? Infectado. Mais! Tá, agora acabou. Isso tem cara de beco sem saída. É, acho que você tem razão. Vai, Jackson. Toma no cu, esses arrombados. Falou e disse. Consegue passar por ali? Vamos ver. Ah.
teria vindo, tá? Se tivesse me falado que ia embora. É só que... não achei que você ia gostar muito disso. Eu admirava o Joel. O que aconteceu com ele foi sacanagem. Eu teria vindo. O Joe também gostava muito de você. Ele achava que eu era afim de você. Sério? Quer dizer, você é bonito e tal, mas eu não curto seu tipo. Que tipo? Asiáticos? Aham, é exatamente o que eu quis dizer. Jesus, o que aconteceu aqui? Pelo visto, esse pessoal não se bicava muito. Parece que já tem uns anos. Como será que começou? Nossa. Isso aqui é um horror. O sangue ainda tá fresco. Bora voltar pra rua. É. Por aqui, não. É por aqui. A gente pode fazer o balão pra chegar na roda gigante. Fazer o balão? Eu não sei o que isso quer dizer. Sabe, como você dá? Vai pegar ele, garoto! Aê, pegou! Procura sobreviventes da área! Bora! A equipe Alfa tem que chegar, eu tô pronto. Tá caindo muito. Nada fácil trazer o barco de volta assim. Eu quero ser o primeiro pela porra de trás. Você vai ter a sua chance. Todo mundo vai. Alguma coisa? O que aconteceu? Thank you.
escapar! Foi o último. É. Isso aqui me faz gostar de Jackson, cara. Eu também.
que a Abby escolheu o aquário de propósito, só porque é difícil chegar. Talvez. Como a gente vai atravessar isso aí? Podemos usar aquela via. É longe pra cacete. Ou usamos aquilo. É. Bem melhor. Vem. Por aqui. Tá por aqui. E aí, qual é o plano? A gente apaga os caras e rouba o barco? Com certeza vamos roubar o barco. Se eles vão criar casa com a gente, aí é com eles. Tomara que a tripulação seja pequena. Tá tudo destruído. Não me diga. Por aqui. Bora. Vai uma mãozinha? Vocês quatro, sigam pela ponte pra Marina. Os outros... ficam aqui e esperam as ordens. Que porra é essa? É pra gente esperar aqui enquanto o nosso pessoal leva a dano? Ordem é ordem. Deve ter gente lá mais do que gente pra pegar um sniper. Em cima. Puta. Ellie. Dá pra chegar na Marina por aqui. Não. A gente pega o barco deles. Você ouviu, né? Estão falando do Tony. Não dá pra saber. Quem mais pode ser? E se for ele, ele não vai mais estar lá quando a gente chegar. A Abby tá onde ele vai, então se a gente se seguir... estiver em perigo? Ele sabe se cuidar. Deus do céu. O melhor jeito de ajudar o Tommy é ir atrás da Abby. Se você for, eu não vou te salvar de novo. Então, boa sorte pra você.
Onde a gente fica? Da flora do outro lado. Afirmativo. Base, aqui é a unidade branca. Tem 4 soldados pra mais. Fica nesse vai e não vai. Outro soldado abatido! Porra, mas quem tá fazendo isso? Cicatrizes? A indústria tá aqui! Cara! Como tá a situação? Eu não tô vendo nada.
porra. Ela tem que estar por aqui. Puta merda. Atenção! Opa. Ali embaixo! E ela sumiu! Vamos achar ela!